Olá, sejam todos bem-vindos para mais uma aula de arte da primeira série do Ensino Médio. Eu sou a professora Lúcia Santos, vou estar com vocês aqui nesse percurso da arte. Então, vamos ver o que nós temos para a nossa aula de hoje. Aula 22, objeto de conhecimento, práticas artísticas em diferentes momentos históricos. Detalhamento, produção de linguagens artísticas envolvendo as manifestações estéticas geradas de diálogos interculturais relacionados às diferentes dimensões da vida social, política e econômica. Agora, vamos dar início à nossa aula. Muito bem, dentro da nossa trajetória artística, falando dos conceitos que envolve a arte, mais uma vez vamos retomar a questão da história da arte, os primórdios da história da arte, trazendo aqui uma arquitetura que nos remete ao passado, lá na pré-história. E essa pré-história que vai nos acompanhar até os dias de hoje, trazendo influências dentro da arquitetura, certo? Então, como é que nós podemos estar, mais uma vez, buscando essa cronologia da história da arte? Vamos ver? Então, a arte da pré-história, aproximadamente 3.000 antes de Cristo. Quais eram as características desse período? Pinturas rupestres, né? Pinturas em cavernas e etc. Esculturas em pedras, cerâmicas decorativas. Os materiais que eram utilizados, pigmentos naturais, pedra, argila. Isso tudo nós já comentamos durante todo o nosso percurso das nossas aulas. Temas, quais eram os temas que eles representavam nesse período da pré-história? Representações de animais, figurativos, não é verdade? Naturalista, o mais próximo possível da realidade. E depois foram passando determinados momentos, né, chegando ao neoclássico, fazendo aquelas pinturas mais o que esquematizadas. Então, os temas também eram figuras humanas e atividades cotidianas. Aí é um breve resumo de todo o período que envolve a história da arte. E aí, continuando, dentro desses conceitos, nós vamos passar para um outro período, que é a arte clássica. E aí, que vai de 600 anos, né, a 476 depois de Cristo. Quais eram essas características dessa pintura clássica? Esculturas idealizadas, arquitetura, monumentos, mosaico, que envolve o quê? Arte grega, arte romana e etc. Os materiais que eram utilizados, mármore, bronze, argila, pedra. Os temas que envolviam as pinturas daquele período, as esculturas e etc. Temas da mitologia, retratos, temas históricos, que nós vimos lá no nosso período de Grécia e Roma, não é verdade? E aí chegamos no período do Renascimento, que vai do século XIV ao século XVI. Que características nós temos desse período? O renascer da arte, uma nova visão, aonde surge o quê? O nome de artistas começam a ser utilizado, os autores das obras, né? Então, nós temos como característica realismos, perspectiva, que iniciaram a questão da dimensionalidade, né? Altura, largura e profundidade, que é o 3D, que envolve a perspectiva, ênfase na razão e na ciência. Eles explicavam, né, o porquê do ser, o porquê da natureza, o porquê da tempestade. Então, eles tinham base científica dentro das suas obras de arte. Os materiais, óleo sobre tela, escultura em mármore e ar fresco. A fresco é aquela técnica que é utilizada, a pintura, eles pintam na argamassa e quando ela ainda está fresca, né, e quando ela seca, a pintura já está lá, certo? Então é por isso que é chamado de ar fresco. Os artistas desse período, Leonardo da Vinci, Michelangelo e Rafael, viram como começa a aparecer os nomes dos artistas a partir desse período do Renascimento? Então, o Renascimento ele vem trazer justamente essa pegada, o renascer da arte. Aquela parte que era idealizada, que era questão religiosa, a igreja ditava o que tinha que ser feito, não tinha ainda assinatura. O uso da tela vai iniciar
ali no Renascimento, a questão do chiaroscuro, que era do claro e escuro que aconteceu, dando volume e perspectiva nas imagens, certo? E aí nós temos também nesse período a questão da música antiga. Vamos ver as características. Música vocal sacra, música cortesã, ênfase em modos de polifonias, né? E aí o exemplo, música gregoriana, madrigais e renascentistas. E aí a arte barroca, ela vem mudando esse sentido acadêmico, porque o Renascimento, ele vem a questão muito acadêmica, muito questão geométrica, a perspectiva, o ideal, certo? E aí o Barroco, que é um outro período, ele vai trazer uma outra forma. Ele começa a ter muitos movimentos, né? A questão da dualidade de sentimentos, que eu sempre falei para vocês, que é aquilo, a questão do céu e inferno, as imagens trazendo uma carga de dramaticidade muito marcante nesse período. E quais são essas características? Dramatismo, contraste, de ornamentação exuberante. Então, vocês percebem aí na imagem a questão da dramaticidade, muitos elementos, né, ornamentais, então são chamados de volutas também, que eles dizem que qualquer curva cria-se um novo espaço. Então, a questão da teatralidade está muito presente nessas obras. Quais eram os materiais que eles utilizavam? Óleo sobre tela, mármore, estoque, né? Então, os artistas Caravaggio, Rembrandt, estavam presentes nesse período. E aí nós temos também falando sobre a questão da música barroca, que vai trazer um novo momento para a música, que é o uso intensivo do baixo, contínuo, contraste, dinâmica e ornamentação. Tá? Então, vem aí o Sebastião Bach e Handel, que são artistas, né, músicos que faziam parte. E eu trouxe para vocês o trecho de algumas músicas, trechinhos de música desses artistas. Né? Então, vamos escutar? Então, vocês perceberam aí o som, a questão era o piano, não é verdade? O timbre, que não precisa você estar presente lá para você saber que era um piano que estava executando a melodia. Então, essas músicas, geralmente, você escuta, você fecha os olhos e fica escutando, sentindo a música. Então, essa música era a representação daquele período que envolvia também a música, o teatro e as artes plásticas. Vamos ver. Então, vamos ver agora ouvir o nosso segundo áudio. Crooked straight
and the rough places plain. The crockets great, the crockets great, and rough places plain. Every valley shall be exalted. Every valley shall be exalted. And every mountain and hill made low. The crooked street, the crooked street, the crooked street, and the rough places plain. Muito bem. Então vocês viram que já entrou o que? A voz e o instrumento musical. E aí nós vamos agora passar para uma parte da arte que é chamada de romantismo, certo? Então, o romantismo, aí nós temos a imagem, que é a morte de Marat, mas essa imagem ela faz parte do neoclassicismo. Por que que eu trouxe a imagem que é do neoclassicismo para o romantismo? Porque justamente ele faz essa questão do romantismo, aquela questão patriótica, né? Então, o neoclassicismo ele vai trazer algumas alegorias que vai nos remeter lá como a morte de Marat, como ele está ali numa banheira, certo? E ele está imerso numa questão, tomando um banho, que ele tinha um problema na pele, e ele é assassinado, que justamente ele era um político. E por isso que eu fiz essa questão dessa leitura, que ia ser A Liberdade Guiando o Povo, mas vocês já viram essa obra com a professora Gabriela, então eu trago a Morte de Marat, que é uma obra neoclassicista, mas que também pode ser representando o romantismo nesse período. Quais são essas características desse período do romantismo? Expressão emocional, natureza e ênfase na individualidade. Quais os materiais? Óleo sobre tela e aquarela. Então, aí nós temos aí os artistas que fizeram parte desse período. E aí nós temos a música clássica, que são as características, estrutura formal, clara e equilíbrio de melodia expressiva. Sinfonia, né, de Mozart e Beethoven. E vamos ouvir, então. Ok, e agora nós vamos ouvir do Beethoven. Vamos lá? Muito bem, então são alguns exemplos das músicas que vocês podem estar aprofundando esse conhecimento e pesquisando. E aí nós entramos nos ismos da obra de arte, dos movimentos artísticos, que é o impressionismo. Vamos ver? Então, quais são as características desse período? Captura de luz, pinceladas soltas e cenas cotidianas. Nós já falamos na nossa aula sobre o impressionismo. Materiais, óleo sobre tela, ênfase em cores, artista, Monet, Pierre, né, o Renoir. E aí,
dentro desse contexto que trabalha luz e sombra, a questão da intensidade da luz sobre o objeto, que era esse período, nós vamos entrar no modernismo, que é o início do século XX. E essas características trazem essa imagem, que vocês já percebem, envolvendo o cubismo, não é verdade? Que a característica é experimentação, abstração, rejeição de convenções tradicionais, materiais diversos, incluindo colagem, escultura, não convencionais. Tá? Então, temos também esses movimentos notáveis que fazem parte do ismo que eu falei para vocês, cubismo, fauvismo, expressionismo, a música popular do século XX, né, meados do século XX em diante. E quais são essas características desse período, dessa música? Né, a influência do rock, a música popular do século XX, especialmente a partir de meados do século, passou por uma série de transformações significativas. Aqui estão alguns gêneros e artistas que influenciaram esse período. Nós temos aí, que nós já falamos na nossa aula, estamos apenas fazendo esse alinhamento, tá bom? O rock and roll, nos anos de 1950, Elvis Presley, conhecido como o rei do rock, foi uma figura central no surgimento do rock and roll, trazendo uma mistura única de influências musicais, tá? E aí nós temos o Barry, que contribuiu, né, significativamente para o desenvolvimento do rock and roll, sendo um dos pioneiros do gênero com canções, tá? E aí nós temos, justamente falando sobre esse rock and roll, aí nós temos o movimento folk e o movimento de protesto. Quando foi que aconteceu, que também nós já comentamos sobre isso? Bob Dylan, conhecido por suas letras poéticas, Bob Dylan tornou-se uma figura importante no movimento de folk e protesto dos anos de 1960, onde o mundo, né, passava por transformações desse período, certo? E aí, dando continuidade, nós temos aquela questão do rock psicodélico, aquela coisa que vai mexer com psicológico, alucinações e etc. Nós temos os Beatles, que é uma banda britânica, evoluiu ao longo dos anos de 1960, incorporando os elementos psicodélicos, certo? E aí nós temos Jimi Hendrix, tá? Falando também, conhecido por sua habilidade única na guitarra, Hendrix foi uma figura central no desenvolvimento do rock psicodélico, que mexe com a questão psicológica, um rock bem pesado, né? E aí nós temos Aretha Franklin, que vem trazendo de 1960 a 1970, conhecido como a Rainha do Soul. Aretha Franklin teve um papel fundamental na popularização do soul, que é um estilo de música um pouquinho mais leve, até. Aí nós temos o Brown, que é o padrinho do soul e uma figura influente no desenvolvimento do funk na música, certo? E aí passamos para onde? Para o rock clássico, que vai envolver o quê? Em 1970, o Zeppelin, Pink Floyd, bandas que contribuíram significativamente para o rock clássico, explorando novas sonoridades e conceitos. Aí vocês já devem conhecer alguns, né? E aí nós entramos no período contemporâneo. E qual é esse período contemporâneo? Nós vamos ter aí como a Beyoncé, Michael Jackson, né? Esses artistas tiveram um impacto significativo no cenário pop nas últimas décadas do século XX e início do século XXI. E aí, chegando um pouquinho mais na arte contemporânea também, nós temos pós-década de 1940. E quais são essas características que envolvem esse período? Diversidade de questionamento de formas tradicional, inclusão de novas mídias, que nós já falamos também, materiais multimídias, instalações, performances, movimentos notáveis, pop art, minimalismo, arte conceitual. Estão lembrando de todo o conteúdo que nós falamos durante a nossa aula? Então, a música contemporânea no contexto pós-moderno, década de 1940, abrange uma ampla variedade de estilos e abordagens experimentais. Este período é caracterizado pela diversidade de influências técnicas e estilo, incluindo música eletrônica, minimalismo, música serial, música aleatória, entre outros. Aqui estão alguns movimentos e artistas representativos da música contemporânea. Nós temos John Cage, que é a música experimental ou aleatória. E o que seria essa música experimental ou aleatória?
John Cage, ele trabalhava com o silêncio. Ele dizia que o silêncio e o som que o ambiente proporcionava era a música dele. As pessoas esperavam ele trocar alguns instrumentos, então ele pegava um bule, ele abria um bule, jogava água, e esse era o som que a música dele ele fazia, que era uma música experimental e uma música aleatória. E aí nós temos o minimalismo, tá? Compositores minimalistas que simplificaram a estrutura musical utilizando repetições e padrões para criar obras distintas. Certo? Então, dentro disso, eu vou mostrar para vocês um exemplo, para vocês ouvirem uma música minimalista. Vamos ouvir? Muito bem, vocês perceberam quando eu mostrei a Sinfonia de Bach, lá no começo as músicas que foram apresentadas, vocês tinham toda uma sequência musical, a questão do piano, a questão... Então essa música minimalista ela vai trabalhar uma coisa muito prática, coisa muito rápida. Então às vezes a gente... Será que tem uma organização? Tem uma organização? Tem uma partitura? Tem, segue toda uma estrutura, certo? E aí nós envolvemos o quê? As músicas contemporâneas do século XXI, certo? E aí eu trago para vocês a arte contemporânea do século XXI, é marcada por uma diversidade de estilos, mídias e conceitos. Artistas exploram uma ampla gama de temas, incluindo questões sociais, políticas, ambientais e tecnológicas. As fronteiras entre as disciplinas, né, artísticas muitas vezes se tornam mais fluidas e muitos artistas incorporam elementos de performance, tecnologia e novas mídias em seu trabalho. Aqui estão alguns artistas e movimentos notáveis da arte contemporânea. Vocês estão vendo aí essa imagem que vocês estão vendo? Ela foi inspirada, é uma arte contemporânea, certo, do século XXI, mas ela foi, teve a influência, ela foi inspirada nas mastabas lá do Egito, tá? Então, ela foi inspirada, ela traz todo um material, né, muito contemporâneo, mas ela teve inspiração lá no Egito Antigo, que nós já vimos, nós já falamos. Então, nós temos que ter um pré-conhecimento. Então, a arte contemporânea ela vai também se influenciar, ter influência lá no passado, mas utilizando materiais da nossa atualidade. Então, nós temos também a arte conceitual, certo? E engajada, artista chinês conhecido por seu ativismo e obras que abordam questões sociais, políticas, muitas vezes utilizando materiais não convencionais, a EY, certo? Então, ele utiliza materiais não convencionais. E aí nós temos o Jean, que é um artista francês que cria instalações fotográficas em grande escala, em áreas urbanas, abordando temas sociais e culturais. E o que, é que são essas instalações que nós já vimos? Vamos dizer, ele pega um viaduto, uma ponte, ou quem sabe mesmo um lago, e ele cobre com um tecido, vamos dizer assim, ele cobre com um tecido, e esse tecido tem uma cor verde ou vermelha nesse lago. Ele cria um conceito, ele faz essa, ele fotografa isso. Isso aí é a arte dele, ele tem um conceito sobre o porquê que ele cobriu aquele lago com aquele tecido ou com algum material que ele quer chamar a atenção, certo? E aí nós temos instalações de artes ambientais, que nós temos aí o Eliasson, né? Eliasson, artista dinamarquês que cria instalações envolvendo muitas vezes exploração, a relação entre arte, natureza e percepção. Aquele mesmo exemplo que eu falei para vocês. Ele cria essas obras, essas instalações de grande proporção, mas ele vai ficar lá aquela instalação, já que não vai se perpetuar através de quê? Através de uma outra arte que nós já falamos, que é a fotografia, certo? Então, a fotografia ela vai perpetuar essa arte. E aí nós temos Christo e Jeanne, que são o quê? Ele, embora ele tenha falecido em 2009,
Ela tenha falecido em 2009, a obra de arte ambiental em instalações monumentais continua a influenciar a arte contemporânea, certo? Então, eles também trabalhavam com essas instalações monumentais imensas. Então, isso foi um grande boom. E aí nós temos a arte pós-internet, que está na nossa atualidade, né? Então, a Amália é uma artista argentina que explora a cultura da internet nas redes sociais e em suas performances, né? E o que nós temos aí dentro desse conceito, né, da arte, que está escrito aí? Isso aí. Então, ela vai, né, essa artista, ela faz o quê? É uma artista e teórica alemã, cujo trabalho abrange vídeos, esculturas, instalações, muitas vezes questionando as relações entre a imagem e a tecnologia. Então, ela cria todo um ambiente voltado, utilizando o quê? A fotografia, utilizando o quê? A internet, as redes sociais, cria sua performance. E aí nós temos a arte urbana, que vai envolver, que nós também já vimos, a questão dos grafites, não é? Então, o Bax é um artista britânico cuja identidade é performance desconhecida. É conhecida por suas obras. E uma grande obra que ele fez, né, que foi do presidente, né, americano, Barack Obama. Ele cria aquela obra que vai ser o quê? É como se fosse ter esperança, certo? Que ele vai fazer essa obra que envolve o quê? Ter esperança, certo? E aí nós temos a arte contemporânea africana, que vai falar o quê? Artistas, né, nigeriano, cujas esculturas feitas de tampas de garrafas exploram temas como identidade, globalização e consumo, certo? Então, utilizando o quê? São materiais de tampa de garrafa, tampas de garrafas plásticas. Isso faz o quê? Um grito ecológico, um grito para o meio ambiente. Então, essa arte contemporânea sempre está tendo essa pegada do meio ambiente, a política, né? Então, sempre vai estar presente nessa arte contemporânea. E aí nós temos também a Zanelli, que é uma fotógrafa ativista sul-americana, cujo trabalho aborda, né, questões de identidade, de gênero e sexualidade. Outro tema muito conflitante, muito em alta, que é justamente a questão de gêneros, né? Trabalhar essa questão da aceitação, não ao preconceito e etc. Essa questão do gênero está muito, muito forte hoje nas artes contemporâneas. Então, também nós temos a arte indígena, que envolve todo um conceito da nossa atualidade, né? Falando da arte indígena, falando dos nossos irmãos nativos, nós vamos falar também de James Luna, que é falecido em 2018, artista norte-americano de origem louisiana, que explorou questões de identidade indígena em suas performances e instalações. Lembram das performances? Performance é quando o público interage com o quê? Com a obra de arte que está em exposição. E temos a Rebeca, artista ativista indígena canadense, cujo trabalho, né, aborda o quê? Questões relacionadas à colonização, território e resistência. Certo? Então, dentro desse contexto, falando sobre essas obras que fazem a parte das instalações, que traz o quê? A performance. Então, a arte contemporânea, ela não vai esquecê-la do passado, como nós vimos aí na obra, né? Ela trouxe a mastaba, trazendo elementos, trazendo material, né, muito peculiar nosso dia a dia, como as garrafas PET, como os plásticos, as tampas de garrafas que são descartadas no meio ambiente e que demoram séculos para decompor, né, anos e anos para se decompor. E isso, a arte contemporânea está trazendo muito essa questão do meio ambiente, da sexualidade, da política, do social, da cultura, a aceitação, o respeito, são gritos. Então, hoje, a questão das instalações que são monumentais, que eles fazem, vai ficar como? Vai ficar no museu? Não, a arte saiu, vamos dizer, do quadrado do museu, aquele que fica guardado ali. Ele vai para fora, ele sai, né? Ele chega muito mais próximo, mas ele não vai poder se perpetuar. Como é que vai ser perpetuado, que é uma obra de arte? Ele vai
ser fotografado. É como Vicky Muniz fez A Morte de Marat, aquela obra que eu apresentei para vocês, neoclássica. Vicky Muniz pega aquela obra, Morte de Marat, e ele trabalha com a arte povera. O que é a arte povera? A arte povera são materiais reciclados. Nós não podemos colocar materiais reciclados, não é lixo. Lixo vai ser descartado, materiais reciclados vai ser reaproveitado. E Vicky Muniz, ele faz uma releitura da Morte de Marat em grande dimensão, é uma obra imensa, e ele fotografa e leva para uma exposição, para um leilão. E tudo que ele arrecada com as obras que ele fez releitura, ele vai investir no lixão, né, que tem em São Paulo, o maior lixão, e para trazer o quê? Benefícios para aquela comunidade, para aqueles catadores que estão lá, de materiais recicláveis, tá? Então, coloquem materiais reciclados, você pode reaproveitar. O lixo, não. O lixo vai ser descartado, vai virar chorume, etc. Ok?